Oi, turma! Sejam bem-vindos mais ao lindo vídeo dos mexicanos. Pelo dia de hoje, teremos dois salgadinhos que a gente comprou um pouco diferente, né? Que são umas tostadinhas de arroz. Essa, a minha, é de sabor molho e limão. E a de você, Otávio? E esse de aqui é de grano forneado. É, grano ancestrais forneado. Se eu nunca tinha comido um negocinho como esse, Otávio, você já tinha olhado. Então, vamos abrir ele para ver, experimentar. Então, vamos abrir. Eu nunca tenho experimentado. Opa! Então, gente, ele vem assim, né? Você já tinha... Nossa! Ele vem assim. Nossa, como uns disquinhos, né? Beleza. Esse aqui é meio de molho, de pimento e limão. E aqui você é de grãos ancestrais. Eu nunca tinha olhado um negocinho de arroz, então... Então cheiro normal, né? Como um torresmo, tipo assim. Então vamos experimentar. Ela é muito seca, né? Esse me sabe como um biscoitinho que eu já experimentei antes, mas... Tem um saborzinho bem lá no fundo de molho, mas muito de levecinha. E esse de aqui não tem muito sabor, muito, muito simples, todo mundo fala isso. É, não tem nada de sabor, é muito... como se fosse papelão. Como se fosse papelão? É. Deixa eu experimentar esse aqui. É um ali. Verdade? Será que isso é arroz? Nossa, gente, o meu tava diferente, olha. Parece alguns pedacinhos de unicel, de queso, né? Porra, sim, tem um sabor de papelão mesmo, né? Bastante. Ah, um papelão? Esse aqui não gostei, não. Não gostei disso. Não. Esse daqui não... tem melhor sabor. Ah, isso. Muito foda. Esse não é nada de bom. Esse sim é um pouco diferente, né? Dá pra perceber o sabor do arroz. E tem um gostinho de... molho, né? Eu acredito que é porque ele tem o sabor, né? O sabor, é verdade, tem pimento e limão. Esse é muito bom, é um pouco mais crocante, né? Um pouco mais crocante que aquele outro, né? Esse sim, esse não gostei não, esse é como papelão, ele é bem mais macio. Esse que eu também tenho aqui, mostra ali. Esse que eu também tenho aqui é um pouco mais macio, né? E sabe, o papelão, papelão. Esse é mais macio e sabe, é papelão. Isso eu não gostei, não. Não tem nenhum sabor. Eu não compraria esse de novo. Você compraria? Não. E agora esse? Esse sim. Sim, esse é bom. Esse é crocante. Muito crocante. E tem um saborzinho de... um gostinho, né? De pimenta. E eu também comprei alguma coisa a mais. Mostra aí pra galera. Olha, galera. Uns palitinhos. O que é isso, Otávio? Uns palitinhos de chia. De chia? Com... Sim, é uns palitinhos de break... palitinhos, breadstick com semeias de chia, forte de fibra, with chia seeds, sauce of flavor. Você tem experimentado isso? Não, nunca tenho experimentado isso. De chia, ainda dá pra ver aqui, né? Aquelas bolitas, né? Que as pessoas usam pra perder quilo, né? Esse aqui você pagou quanto? Então, gente, por isso eu paguei R$3. Como é? R$3, que são 15 pesos mexicanos? Sim. Então vamos experimentar. Opa, ele é grandão, né? É grandão, né? E dá pra perceber, tem aqui, olha. Espera ali, não queira brincar comigo da espadinha, né? É. Vamos brincar da espadinha. Ganhei da espadinha, viu, gente? Nossa, gente. Ganhei da espadinha, viu? Essa aqui é forte, né? Mas dá pra ver aqui, né? Tem as boletas de chia. Não liga, não. Dá pra colocar aqui com mostarda, tá? Não dá. Dá sim, coloca assim. Otávio. Não dá. Não dá. Dá sim, então. Tem um cheiro de pão mesmo, né? É. Então vamos experimentar. É pão mesmo. É pão, é bom. Pão.
Será que você joga bem? Essa é muito forte, viu? Ganhou nessa espadinha, né? É. É um sabor de pão normal. Não acho de nada mais. Não acho de nada novo. Não acho de nada novo no pão. Não tem algum sabor diferente ao pão. Uhum, é pão mesmo. Pão durinho só. Para acompanhar alguma salada, uma comida, não é? É verdade. É bom. Então, galera, esperemos que vocês tenham gostado desse vídeo. Nós experimentando esses aqui, salgadinhos de arroz. E você fala pra gente, comenta aqui nos comentários se você já alguma vez comeu esses salgadinhos, não é? Eu tinha experimentado eles. Esses salgadinhos? Por esses salgadinhos nós pagamos 10 pesos por cada um, que é? R$2. R$2 cada um. E por esse por aqui, esse aqui, né? É... Nós pagamos? R$3. Que são? 15 pesos. 15 pesos. Mas a gente, de comprar isso, de sujeito, a gente fez isso. E esse é bom também, eu curti muito desse sabor. Sim, mas... Mas esse de aqui é papelão. Papelão mesmo, não gostei não. É como aquele pedaço de papelão. Então, galera, esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você gostou de vídeos assim, nós experimentando alguma coisa, não se esqueça de rolar. De rolar esse vídeo por suas redes sociais. Sim, não se esqueça de rolar esse vídeo pelas redes sociais. Comenta embaixo o que vocês mais querem que a gente experimente pela primeira vez, não é? Esse aqui nunca tinha comido, desse aqui eu gostei. E esses palitinhos de... Palitinhos parece de pão mesmo, né? É. Pão mesmo, não tem nada mais, né? Mas esse aqui é muito bom, meio trocante, tem um gostinho a mais. Esse de Otávio, sabe papelão, esse não curto. Não. Não curto, dá um dislike aí. Não dá um dislike. Então, se você gostou, dá joinha, não se esqueça de rolar pelas redes sociais. Muito obrigada por assistir. Ok, galera, muito obrigada por assistir. Goodbye. Isso foi tudo por dia de hoje, gente. Não esqueça de seguir a gente por suas redes sociais. Facebook, Twitter, Instagram. Vai estar no baixo na descrição do vídeo. Então é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Goodbye, Brasil.